Pessoal, tudo bem? Eu sou a chefe Léa Oliveira e hoje nós estamos aqui com uma aula maravilhosa, muito gostosa, uma receita que assim vocês vão adorar. Nós vamos fazer um floresta mesclado. E olha que eu vou passar desde o recheio, vocês vão fazer um recheio diferente aí. É tudo diferente porque é muito gostoso. Se você está chegando agora e não se inscreveu nesse canal ainda, se inscreve aqui do ladinho, assina também aqui no sininho, aqui do lado do meu nome tem um sininho. É só você fazendo isso, você vai ativar as notificações. Quando eu postar um vídeo, você vai receber uma notificação de que tem vídeo novo por aí. Vamos lá então? Vou passar a receita para vocês? Vem comigo! Para essa receita, nós vamos precisar de uma massa de bolo de chocolate. Essa massa já está pronta, já está no canal. Vou deixar na descrição do vídeo. Aqui eu tenho 300 gramas de chocolate derretido com 100 gramas de creme de leite. Então, eu já derreti e já fiz o meu ganache. Já tenho o ganache pronto. 150 gramas de leite em pó. 100 gramas de leite condensado. 200 gramas de cerejas picada e aqui eu fiz uma calda, eu peguei 100 gramas ou 100 ml da calda da cereja e 200 ml de água e só misturei. Então eu vou usar esta caldinha para ficar bem gostoso. E aqui 250 ml de chantilly sem bater, já está bem gelado, eu vou bater agora. Terminamos de passar a receita, já fizemos aí o mise en place, a preparação da receita, tudo direitinho. Agora presta atenção, nós vamos fazer primeiro esse chantilly gostosão que vocês viram aí que vai ficar maravilhoso. Procurem fazer o passo a passo como eu vou explicar, tá bom? Depois disso nós vamos rechear o nosso bolo com esse chantilly. Não coloquem a cereja dentro desse chantilly de uma vez, deixa para colocar por cima, porque vai sobrar um pouco e nós vamos colocar um pouco em cima do bolo. Aquilo que der para cobrir o bolo, nós vamos cobrir. E se faltar um pouquinho na cobertura, bate um pouquinho mais de chantilly mesmo, chantilly branco, passa em cima do bolo, porque nem vai aparecer, tá? Vai ficar só mais gostoso aí. Então vamos lá? Acompanhe direitinho o passo a passo. Vou iniciar batendo o chantilly. Quando ele já estiver montando, eu coloco leite condensado, já vou colocando também o leite em pó e o nosso ganache. Então vamos começar batendo. Para decorar o nosso bolo, nós vamos precisar de fita de acetato com 10 centímetros de altura. Essa fita, ela tem a largura do bolo, tá bom? Tem 10 centímetros de largura. Mangas de confeitar. Aqui eu tenho chocolate, isso aqui é cobertura fracionada, meio amargo eu vou usar. E aqui eu tenho aquela placa que nós fizemos, né, na nossa... Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, raspas perfeitas, tá bom? Como é um bolo mesclado, então eu vou utilizar a raspa mesclada. Aqui eu vou começar, aqui tem a fita de acetato, então eu vou fazer umas decorações e por toda a lateral. Então acompanhe, porque vai bastante chocolate e nós vamos fazer de várias formas. Acompanha bem certinho. Thank you.
já está pronta. Eu não posso colocar agora no bolo, preciso esperar ela secar um pouco. Ela vai ficar maleável, mas eu não posso colocar assim, ó. Está mole ainda, tá bom? A hora que eu tocar nela e ela não grudar mais o meu dedo, então é a hora de colocar no bolo. Mas não esperem endurecer por completo. Então, pessoal, olha aqui, ó, já tá começando, ó. Aqui tá só um pouquinho, mas olha, já tá começando a secar. Então tem que prestar bastante atenção, aqui já está seco, olha. Prestar atenção porque ele não pode endurecer totalmente, ok? Só mais um minutinho, olha, tá quase pronto. Mais um segundinho aqui, um minuto, e eu já vou conseguir colocar no bolo. Terminamos o nosso bolo, olha que delícia, ficou muito lindo. Eu vou pesar para vocês para ver quanto deu esse bolo. Vou deixar aqui na descrição do vídeo tudo, desde a validade, quanto pesou o bolo, tá bom? Porque eu vou pesar agora, depois de pronto. E vou deixar também na descrição do vídeo quanto que eu coloquei de recheio, o peso correto do recheio, da massa, da cobertura, para vocês terem uma noção de quanto deu e quanto vocês precisam, assim, saber quanto tem que colocar de cada coisa, tá bom? Assim você não ultrapassa do limite que você tem que fazer aí, às vezes, para alguma venda de 2,5 kg, de 3 kg, tá bom? E eu vou passar tudo certinho, tá tudo aqui na descrição do vídeo. Pessoal, até a próxima, tchau, tchau!